Voltamos, o nosso intervalo comercial tem que ser rapidinho. Tem que ser rapidinho por quê? Porque a hora agora é deles. Esses dois que comandam essa banda que tem mais de 15 anos de trajetória. Essa banda que eu sou fã. Esses dois caras que eu também admiro pra caramba. Eles já fizeram parte da história do programa Som de Papo. Eles apresentavam um quadro chamado Game Fan durante a temporada do São João do ano passado. Estão aqui com a gente da Bahia para o Brasil. Vocês que não conhecem vão conhecer agora essa banda com essa dupla. Lucas Marques, Rafael Ribeiro, eles são nada mais, nada menos do que o nosso Tio Barnabé, de Salvador, Bahia, para o Brasil. É com vocês, meninos. Fala, rapaziada, aqui é Lucas Marques, Rafa Ribeiro, Tio Barnabé na área, esse especial do São João do Som de Papo, não é isso, Rafa? é isso aí, somos aqui de Salvador, Bahia, já temos 16 anos de história, 16 anos de sucesso, e teve uma música que a Tio Barnabé gravou há tantos anos atrás, mas que até hoje faz muito sucesso, tanto aqui em Salvador como na Bahia e todo o Brasil. E os casais dançam assim. Como Preciso Te Ver? Preciso te ver, te namorar, ficar juntinho com você, mas sempre sozinho, posso me virar. Sem você viver, Eu preciso te ver, te namorar, ficar juntinho com você, pra ser sozinho, posso me virar, mas sem você não sei viver. abra a janela e a brisa sopra. E nos meus sonhos eu só vejo teu olhar. O tempo passa e eu te quero tanto, oh, mas sem você já não sei mais amar. Preciso te ver, preciso te ver. Tio Barnabé pra você. E nossas referências musicais, como toda banda de forró, são o forró raiz, né? Que é Luiz Gonzaga, Dominguinhos, Trio Nordestino, Santana. E só que como nascemos aqui em Salvador, na época que o forró universitário estava em alta, né, Luiz? Despontando no cenário nacional com Fala Mansa. Fala Mansa foi uma grande referência pra Uma te grande referência para o Tio Barnabé. Vamos fazer um pouquinho? Bora. Fala Mansa aqui, bora? Puxa, fora, São Joaneiro, simbora! Sai da tua veia, veja só, você é a única que não me dá valor. E por que será que eu ainda quero ter? Tenho tudo nas mãos, mas não tenho nada. Então melhor ter nada e lutar pelo que eu quiser. Eu esperarei o seu forró tocando, que muita gente aí. Não é hora pra chorar. Porém não é pecado se eu falar de amor. Trocando sentimentos, seja ele igual for. Me leva onde eu quero ir. Se quiser também pode vir. Escuta meu coração que bate no compasso dessa bomba de paixão. Pra surdo ouvir, pra cego ver que esse toque vai mudar de amor. Pra surdo ouvir, pra cego ver, Tio Barnabé faz milagre acontecer. Pra surdo ouvir, pra cego ver que esse choro vai mudar de amor. Pra surdo ouvir, pra cego ver, som de papo faz milagre acontecer. Inclusive, nós já passamos pelas maiores festas juninas aqui do estado da Bahia, nas maiores cidades, né, Luquinha? Oh, coisa boa, e que saudade, né?
esse ano não poderemos passar por essas cidades. Santo Antônio de Jesus, Amargosa, Cruz das Almas, entre outras. Senhor do Bonfim, Campos da Cunha, São Francisco do Conde, todas as cidades aí que já receberam o nosso forró. Infelizmente esse ano a gente vai estar devendo, mas ano que vem com certeza a gente vai estar por lá, né? Fala um pouquinho do nosso EP, né? EP que saiu recentemente, né? EP autoral, 7 músicas autorais. E teve uma música que a gente está trabalhando no nosso EP, a gente vai fazer um pedacinho para vocês hoje. Terminamos outra confusão, outro motivo, coisa idiota, tanta frescura, tanto perigo, e o que rola no fim é o barulho da porta. Acabamos de nos desculpar pela gratidão, e agora outra agonia subir a mim. Minha rebeldia é a noite brigar de E dia. agora quem vai dar o braço pra você? Quem vai ser? Sua boca me leva e liga pra quê? Já sei o que vou fazer. Vai ser eu que vai quebrar o tronco dessa porta, mandar mensagem, perder a voz, voltar atrás como se nada aconteceu. Te juro, vai ser eu. Vai ser eu que vai ligar 3 horas de barulho, quando bater a neve e se sentir sozinho. Tá vendo, seu orgulho é muito maior que o meu. Por isso que eu Vai ser eu que vai quebrar o brinco dessa porta, mandar mensagem, perder a voz, voltar atrás como se nada aconteceu. Te juro, vai ser eu. Vai ser eu que vai ligar 3 horas de barulho, quando bater a neve e se sentir sozinho. Tá vendo, meu orgulho é muito maior que o meu. Por isso que eu vai ser Queria aproveitar também para agradecer ao nosso querido amigo Gilberto Romano, que já é um parceiro das antigas, e toda a turma, toda a equipe do Som de Papo, né, Luquinha? É isso aí, Gilbertão, aquele abraço, estamos juntos sempre, toda a equipe do Som de Papo. Um Nós abraço. já fomos apresentadores do Som de Já Papo. sim, já sim. Apresentadores não, atrapalhadores, né? A gente atrapalhava o programa. né? Foi uma merda. Gilbertão olhou pra gente e acreditou. Acreditou na gente e acreditou errado. Porque Ele acreditou, não sei o que é que ele viu a da gente, gente, não. a gente não tem futuro como apresentador não, mas obrigado pelo espaço de sempre, você é nosso irmão, mora no nosso coração Tamo junto. e tem muito carinho pela Timara também. Vamos fazer uma da banda para encerrar? Bora. Vamos lá. Essa canção se chama Rafaela, pra você dançar agarradinho em casa. Sem chorar. Basta o sofá, chama o maridão, chama a mulher, pra dançar agarradinho. Rafaela, eu grito o seu nome mais alto que eu puder. Diz a ela pra voltar, que eu prometo fazê-la Ela, eu grito o seu nome mais alto que eu puder. Diz a ela pra voltar. Ei. Olha, gente, aquele beijo. Beijo no coração.